Do mundo se sente um pouco importante em você não me abandonar jamais. Assim, mano, isso que prepete em sua canção da morte de sua canção. Morte de sua canção. Você não abandona me abandonar isso, bem. O que você está falando? Não, Mari, você está perdendo, Mari. Não! Fuzzy com que camo chegam pessoas de papo e com presentes com sustentes.